Yeah, but then, yeah. Tu peux te laisser être clairement. Diferente, mano. Preencher, posso fazer, rapaziada. Provavelmente vai fazer. Bom dia, Alves. Não, tá curtindo a 12? Aham, uma boa essa porra. Tá muito alta a música, ou o áudio do jogo, minha voz, guys. Me avisa aí. Tem console? Tem. Talvez eu jogue a... Acho que foi pro lado do console. Tem a PS5. Tá tudo errado, velho. Volta meio baixa. Deixa eu ver se consigo aumentar. Mas é que eu tô falando baixo também, né? Bom dia, irmão Rafa. A senha está certa. Não mudo. A baixada está muito forte. Está forte até demais. Tem que dar uma espadinha nela.
Pior que tá, o Breno. Mas eu prefiro as fases mesmo. Aqui é muito roubada, velho. O Rod tá errado. O Rod já é 60. Como assim, Breno? Essa 12 pontos, essa 12 aqui tá muito dano, velho. Não, Drake, mas eu vou ser. Tá vendendo PC ainda? Eu tô. Custa 3.400. É mais que 216 o gato. Só fugir, velho. Porra, começou a música. Eu não testei muito a RN do outro, né? Quando que é a console cup? Não quero. Acho que elas 18. Ah, não vou ter em casa. Ok, carburo vai ser nessa cara. Parece a Prime essa 12 aqui. É tipo um espaço com uma Prime. Segura DM? Talvez consiga. Quando acabar essa aqui, eu olho. A Epic tinha que mudar a data do console cup. Ué, por que, pô? Mó da hora de jogar cup. Novo, velho. Gostou da season? Gostei muito, velho. Pode pá. Muito chave. Todos esses caras também, mano. Eles estão tipo. Ah.
Tento fazer mais live? Vou tentar, mano. Que o PC antigo não dava, não tinha condição nenhuma. Ficava tudo lagado em arena. Agora dá pra jogar suave. Qual que é o do PC novo? É. 93ª. 3060. Carai. É, já aí, ó. Que isso, caralho? Seu velho. Ah, é no cara, mano.